Bom, bem, amigos, entramos agora na fase crucial, né? Onde já está começando a tomar forma o ET, né? Então eu fiz uma base aqui para poder ficar em pé, né? E eu estou trabalhando agora nos olhos, né? Então eu dei uma primeira camadinha aqui apenas para poder dar uma liberada, né? Continua sendo pendurado aqui porque é um cinto de segurança aqui, na verdade, para evitar de tombar e quebrar. Ah, essa aqui é a base também feita com Durepox, né? Vamos tentar ver se a possibilidade de agora a gente poder terminar de realizar esse trabalho. Bom, aqui é o seguinte, eu já praticamente liberei, eu estou abrindo aqui a seção dos olhos, tá vendo? Seção dos olhos, né? Tem os dois olhos aqui. Tá vendo? Aqui já tá começando a tomar forma, só pelo fato. Eu abri já também a parte da boca. Isso aqui ainda não tá totalmente pronto, né? Eu tô preparando ainda a parte dos olhos, né? Aqui pode ver que eu tô tirando ainda algum material. Tô acertando. E outro negócio, e pra fazer esses olhos agora, né? Pensando bem como que eu iria fazer. Eu, na verdade, eu corri atrás aqui, mesmo com a quarentena, para tentar descobrir. Eu estava querendo colocar uma bolinha de gude, né? Eu andei procurando, eu ia colocar uma bolinha de gude aqui por ser vidro e eu não consegui pegar uma cor preta. Eu só consegui aquelas claras que aí não, realmente não daria. Então, o que que eu fiz? Então, eu precisava, sei lá, resolver essa forma aqui de uma forma melhor possível, né? Então, o que que eu pensei? Eu pensei em justamente pegar um plástico arredondado de alguma coisa. Então, eu andei fazendo uns testes. Então, eu peguei esmalte, né? Esmalte, esses esmalte. Esmalte de pintar unha, né? E eu peguei uma parte arredondada aqui de um frasco, tá vendo? Para fazer experiência, né? Então, eu pintei aqui com esmalte. Quer dizer, eu não vou demonstrar como pinta, que é fácil, né? Como se estivesse pintando as unhas. Eu peguei também um objeto aqui, um estojinho, para poder tentar ver a possibilidade de pintar de preto, porque a minha ideia era dar esses reflexos, tá vendo que tá dando aqui, ó, né? Que eu acho que, por exemplo, se colocar, por exemplo, cortar agora um pedacinho plástico, então isso aqui é uma dica que eu tô dando, é uma forma de poder resolver. Então eu, de princípio, a bolinha de gude se tornou muito complicado, muito difícil encontrar. Também em lojas que tem olho mesmo, olho postiço, né, esses olhos de vidro, como está em quarentena aqui na 25 de março em São Paulo, é realmente onde poderia encontrar, mas realmente vai ser muito difícil encontrar alguma loja aberta. Então eu tive que dar um jeito. Como uma pessoa que trabalha com a parte de arte, gente, eu pintei agora há pouquinho isso aqui, né? Eu queria até dar mais uma outra mão. Eu vou dar nessa aqui porque eu quero ver. Tá vendo? Essa parte eu precisava dar uma parte meio arredondada para simular o olho. Então, qual era a ideia? Eu cortar um pedacinho desse plástico e aplicar aqui. Entendeu? Então, é a minha ideia. Como são esquerda e direita, então eu tenho praticamente duas formas de colocar. Então aqui eu já dei uma mão, eu só para efeito aqui didático, né? Então eu vou colocar novamente, dar uma outra mão aqui, olha, para tentar ver a possibilidade de eu conseguir o efeito desejado. Eu aviso vocês que geralmente esmalte não é para pintar, na verdade. Você usa o pincel e você deposita a tinta. Que nem é feito para pintar as unhas, né? As manicures geralmente elas depositam a tinta, né? Não é pintar como se pinta, sei lá, alguma coisa. Então, tá vendo? Eu dei mais uma mão. Desse lado aqui eu também vou dar outra mão, né? Outra mão de esmalte, né? Então a ideia aqui é justamente fazer um simulado. O que eu estou procurando mostrar para vocês é o seguinte, que o trabalho de artesanato que nem eu estou fazendo, você tem que criar, né? Você tem que criar, bolar um jeito de fazer.
Se você tem uma ideia e tenta fazer, existem várias coisas hoje no próprio mundo moderno que você pode utilizar, que nem aí eu pensei numa garrafinha, né? E eu pensei na loja procurando isso aqui. Eu procurando os negócios de vidro, eu fui numa loja e eu vi um frasquinho arredondado. Eu falei, olha, meu. Aí eu tive a ideia. Eu falei, poxa, se eu pintar de plástico, eu pintar o plástico, que é lisinho, com esmalte, vai ficar brilhante. Então vai dar o efeito do brilho que eu queria do vidro. Então eu já até descartei o vidro. Então eu vou fazer dessa forma. Enquanto está secando aqui, esse aqui também eu acho que nem vai precisar dar uma segunda mão, ó. Eu queria, na verdade, preto, né? Acho que aqui nem vai precisar. Porque quando eu fiz, eu já dei uma camada. Eu depositei bastante esmalte aqui. Então, provavelmente, estou esperando secar, vai demorar um pouquinho. Aí eu vou cortar com estilete e aplicar aqui, ó. Aí a gente vai ver o resultado junto, legal? Então, isso aqui é apenas uma dica da forma que eu estou fazendo o olho, ok? Bom, gente, já que é claro que aqui ainda requer ainda alguns acertinhos, né? Então, como eu praticamente eu coloquei esses braços ontem, né? Eu coloquei os braços ontem, então eu deixei praticamente a secagem ser feita pelo menos 12 horas. Então já tá dando para mexer, porque é uma parte delicada que qualquer coisa aqui pode quebrar. Apesar que eu fiz de uma forma que vai ser muito difícil quebrar esse braço, né? Porque é uma parte delicada. Então tem alguns acertinhos ainda para fazer, que é claro, eu tenho que fazer através de massa, né? Já que a proposta aqui é justamente fazer massa. Então para mexer com massa, é sempre bom ter um potinho de água aqui para você molhar os dedos, né? Então eu, por exemplo, estou umedecendo aqui um pouco a massa para fazer, para que ela fique bem gelatinosa. E ela possa dar uma modelagem legal, né? Então não pode colocar muita água. O olho ainda, a gente vai entrar agora na fase de acabamento, que provavelmente eu só vou colocar esse olho no final, tá? Então eu vou fazer um trabalho de pintura, né? Pintar a peça. Pode ver que ela já está ficando diferente, né? Eu já fiz um teste aqui, com prata, né? Não sei se está dando para perceber, olha, tem um teste aqui com prata. Para pintar de prata, eu poderia fazer os braços assim, meio tipo pele de sapo, eu pensei, sabe? E fazer uma espécie do rosto aqui, tipo pele de sapo. Mas depois eu pensei, falei, não, deixar um negocinho branquinho, bonitinho, né? Porque tudo bem, apesar que é apenas um conceito, é uma ideia apenas, né? Eu poderia até fazer, ser como se fosse uma pele de sapo mesmo, né? Mas aí eu teria que fazer verde, e eu teria que sair um pouquinho fora dessa ideia de verde, porque é uma ideia muito no, nos anos 60, 70, se falava muito dos ETzinhos verdes, né? Que seriam os marcianos que eles falavam. Então eu estou querendo mudar esse conceito de marciano, porque isso já mudou bastante, né? Ao longo do tempo. Então eu vou tentar aplicar, olha aqui como que está aqui o braço. O braço ainda teria que dar uma mexidinha. Aqui, né? Eu vou tentar depois. Tá vendo aqui, ó? Tá precisando arrumar o braço aqui ainda, tá vendo? Porque ontem eu tive que colocar e deixar secar. Então eu vou começar a fazer uns acertinhos aqui, tá vendo? Colocar material, ó, né? Colocar material e vou começar a modelar a parte do braço, tanto esse quanto esse aqui, ó. Tá vendo? Então ele tá mal colocado. Então é tudo certinho que tá tendo que fazer agora, no finalzinho. Agora a gente tá partindo realmente pros finalmente da coisa, né? Entendeu? Agora aqui tá negócio, a sensibilidade do artista de ver como fica melhor, fazer algum detalhinho se achar necessário, né? Entendeu? Então aqui é uma questão de sensibilidade agora artística de cada um. Apesar que, é claro, eu estou dando ideia aqui desse modelo, não é que é para fazer esse modelo em si, né? A ideia aqui é apenas mostrar uma noção
de como fazer o trabalho de modelagem, né? É, então pode ver que está ficando tudo alisinho, ó, eu estou passando uma água justamente para alisar, né? Entendeu? Então aqui depois eu faço, depois eu vou voltar lá, vocês vão ver como que é. Depois aqui eu vou fazer a parte da, vamos partir para essa aqui, ó. Apesar que aqui, vamos terminar esse detalhe aqui, ó. Então aqui, olha, tá vendo? Tá ruim aqui, tá vendo? Tá com defeito, tá dando pra ver? Tá com defeito, ó. Então eu preciso tapar esse buraco. Então é claro, tem que colocar uma massinha aqui, ó. Né? Massinha aqui. Aí tem a espátula aqui, ó, pra poder... É importante ter essas espátulas, essas ferramentas, essas coisas sempre ajudam. Olha, tem que molhar, porque senão ela fica muito, muito ruim, né? De, tá vendo? Se molha, isso aqui é que nem uma colher de pedreiro. Aquela colher de pedreiro, tá vendo? Aqui já dá pra colocar legal, né? Dá sempre uma molhadinha na massa pra ficar mais fácil pra trabalhar. Essas coisas que tem que fazer. Então, eu, por exemplo, nessa quarentena, né, do qual foi impostos aqui o Estado, né, pra gente ficar em casa, por causa do coronavírus, né, então eu tô aproveitando e relembrando, pelo menos fazer um trabalho de arte. Eu podia estar pintando uma tela, alguma coisa. Aliás, isso aqui é uma tela, tá? Essa tela tá uns 3 anos preparada para pintar, eu já tenho ideia. Só que eu não preciso, eu não peguei ainda. Quem sabe agora, se essa quarentena... Ué, cadê minha massinha? Sumiu minha massinha aqui agora. Cadê ela? Ué? Espera um pouquinho, gente. Falha a técnica aqui. Me sumiu a massa. Espera aí. Bom, voltando aqui, né? Então aqui praticamente, aqui está razoavelmente dentro daquilo que eu estava pretendendo, né? Eu vou colocar mais um material aqui, ó, para poder engrossar mais esse braço, para ele ficar mais bonito. Na verdade, anatomicamente, como é uma peça criada, então é claro que existe uma liberdade de fazer a proporção que você achar melhor, né? A arte, ela é legal porque ela te dá a possibilidade de você criar o tamanho que você quiser. Não importa. Para o artista não importa. A importância é a arte expressar talvez uma ideia, uma atitude. Então esse é o grande objetivo da arte, né? Por isso que eu sempre digo nos hangouts que existem as quatro colunas que sustenta praticamente a humanidade, né? Que uma delas hoje é a ciência, né? É a filosofia que acaba te ditando determinados argumentos para você ser ou não ser, né? Ou tentar ver sobre em relação à sua existência, né? Se você existe ou não existe. Então a filosofia te dita regras de vida, né? De vida. Então desde os primórdios dos filósofos antigos, né? Eles já vislumbravam esse lado do ser humano, de você ser ou não ser. Tem a outra coluna também, que é a coluna das artes, né? Porque as artes, o que ela faz? Ela pega, por exemplo, aquela ideia do filósofo, né? Que cria a ideia, mas o filósofo ele tem só o pensamento de vislumbrar ou tentar ver em termos mentais uma ideia, mas ele não tem como passar isso no papel ou de uma forma de escultura assim. Por quê? Porque ele não tem habilidade artística. Então ele precisa do artista para pegar aquela ideia e essa ideia ele colocar dentro da, digamos, num contexto de pintar, elaborar uma escultura, um quadro, enfim, até a parte arte-cênica também, né? Então é essa a grande sacada que tem a arte. A arte, ela,
ela praticamente ela materializa uma ideia, concorda? Para outras pessoas verem, né? Você vê que você vai numa exposição de arte, aí você vê, às vezes, uma obra de arte e você tenta entender a cabeça do artista. Fala, pô, como que ele colocou essas cores, né? Então, aquela ideia. E fora isso, o que que existe também? Ligado a esse, existe todo um consenso espiritual da coisa. Porque se você não tem uma espiritualidade, uma presença de espírito, você não consegue realizar nada. Então, o misticismo, a religiosidade, ela faz parte realmente do segmento do pensamento, né? O que seria o pensamento em si? Seria o espírito? O que é o espírito? O que é a alma? Então, é que nem eu estou colocando a minha alma aqui, porque eu estou tendo uma ideia, eu estou expressando essa ideia para outras pessoas verem. Então, por isso que a realização de uma obra dessa. E fora isso, existe, digamos, a outra coluna também, que seria o quê? Seria a ciência, né? Por que a ciência? A ciência existe o quê? Existem os determinados materiais hoje, tinta, coisas que você usa, a ferramental, né, que podia ser determinado, digamos, ao conceito da ciência, né? É que você, através desses materiais, você consegue unir todas essas coisas. Então, por isso que é a grande possibilidade de você conseguir realizar obras assim, desse porte. Então, é só apenas uma dica dentro do conceito. O que eu estou fazendo aqui, né, voltando aqui ao nosso trabalho, é finalizando o conceito que eu tive desse ET. Esse ET foi uma ideia que eu tive há não sei há quanto tempo, eu acabei desenhando, né? Eu desenhando e desenhando por desenhar. Aí eu achei. Desculpa, gente. Eu não estou com coronavírus, mas eu estou com tosse. Desculpe. Qual é a ideia do conceito? Eu acabei desenhando no papel, como tem lá no meu logotipo do canal. E com isso aí, eu falei: pô, meu, legal, eu tenho um canal que fala a respeito de ufologia. Então eu vou colocar ele como meu mascote, né? E você vê a ideia do mascote, tá criando o que agora? Eu estou criando a peça realmente física, né? Entendeu? Então isso está ligado a essas quatro colunas mesmo do conhecimento humano, né? Eu acho que sim, que seria a filosofia, né? Filosofia, a arte, digamos, vamos colocar a ciência e o misticismo, né? Que seria a parte religiosa. Apesar que aqui não tem nada a parte religiosa, mas ele está ligada a, quem sabe, um conceito que talvez venha aqui de cima, que nós não entendemos ainda onde vem. Então dá para perceber que o ET está saindo aqui. A parte proporcional, tal, tá tudo, acho que, de acordo. É mais ou menos dentro do desenho, né? Eu tentei retratar da melhor forma possível, mas aqui eu adequei determinadas coisas aqui. Porque agora, como eu estou mexendo como arte, de uma forma tridimensional, eu estou vendo uma forma melhor para poder apresentar ele. Então eu engrossei um pouco aqui o pescoço, as mãos também eu deixei mais um pouquinho maior, né? Porque a arte me dá essa liberdade. Me dá essa liberdade de fazer. O ETzinho está enforcado aqui ainda, que é para poder evitar de cair, porque eu estou manuseando ele, eu tenho medo de bater e ele cair, que ele já caiu uma vez, né? Ele já caiu uma vez, então eu tenho medo de quebrar a peça, que é uma peça delicada, né? Imagina ter tanto trabalho. Eu estou entrando no quarto dia, desse trabalho, tá? Então vamos ver aí. Eu vou dar mais uma adiantadinha aqui, depois eu mostro para vocês. Acho que eu já passei o conceito final de tudo, agora isso aqui é comigo, né? Eu tenho que fazer os reparos aqui em alguns locais. Como é um negócio meio demorado, e se eu ficar falando, eu acabo não executando a tarefa. Então daqui a pouco eu volto. Aí nós vamos entrar num trabalho agora de acabamento final, né? Vai entrar o trabalho de pintura, depois amaciamento novamente. Eu vou pegar mais algum defeitinho que tem, que aparece na pintura algum defeito, que às vezes você não observa aqui. É que nem pintura de carro, né?
Então, eu vou preparar tudo, vou pintar, né? E aí eu vou mostrar toda essa parte para vocês, tá? Então aqui a gente já tá praticamente com o bonequinho quase pronto, gente. Eu acho que ficou a contento. Eu pelo menos eu gostei. Eu acho que é mais um trabalho realizado aqui na minha vida, né? Eu já realizei diversos trabalhos, tanto de arte como de trabalhos assim de mecânica, engenharia, porque para as pessoas que não me conhecem, eu sempre trabalhei com engenharia de produtos, né? A engenharia de produtos, além de você precisar ter bastante conhecimento em termos de desenho, você tem que ter conhecimentos em materiais, em diversas coisas da área científica. E então, a partir daqui, eu vou fazer um molde, eu vou escanear em 3D, vou fazer um molde, vou tirar uma peça provavelmente grande dessa em 3D, né? Vou fazer impressora 3D. Apesar que impressora 3D fica um negócio muito rústico, é mais para fazer. Não seria nenhum caso, mas era mais para fazer realmente, tirar uma modelagem, né? Tirar um modelo disso aqui legal. Para obviamente depois a gente executar um trabalho de modelagem, né? Então essa é a grande ideia, tá bom? Então eu volto daqui a pouquinho. Então praticamente como eu mexo com a engenharia de produtos, né? Eu fui obrigado durante ao longo da minha vida a desenvolver várias técnicas e coisas que vai bolando, né? Você vai bolando. Eu podia fazer isso articulado. Só que ia dar um trabalho enorme, né? Se fazer tudo isso mecanicamente, eu ia ter que montar esquema de dobradiça aqui para virar, coisas sobressalente aqui. Então ia dar um tremendo um trabalho. Então eu acabei desistindo da ideia. Então acho que o modelo tá aqui, gente, tá? Então tá aqui o modelo do canal do Edneu, tá bom? Até mais aí.